Aqui tem uma geladeira bem grande. Ó, levando em consideração que eu tenho 80, olha o tamanho da geladeira, filho. Geladeira gigante. Gigante, graças a Deus. Isso daqui a gente nunca usou, mas é uma cafeteira que custa uns 15 mil dólares, 30 mil dólares, 15 mil dólares. Tem duas dessas aqui. A gente achou que isso aqui era um bagulho de limpar copo. Depois a gente descobriu que é uma cafeteira de 15 mil dólares quando a gente abriu isso aqui. Olha só, um monte de equipamento doido. É porque parece que a cafeteira é só essa aqui. Mas olha o tamanho dessa cafeteira.